Fala, minha turma, rapaziada, olha aí, hoje a estreia do caiacão predador, galera. Olha só essa máquina aí, pega a visão do bicho, pessoal, pega, lindo caiacão, pessoal. Vários reviews já da galera aí no YouTube. Olha o tamanho do caiaque extraordinário, pessoal, uma borda gigantesca. Hoje eu vou brincar com ele aqui, ó, Lagoa da Jansen, um lugar que a gente costuma pescar. Não tá dando pra ir pro mar, tá muito agitado, muito mesmo, infelizmente. Não dá pra entrar lá, só pra quem é doido. Mas tá aí, ó, lugar lindo. Vamos tentar pegar a baby tarpa, roubá-lo. E olha aí, pessoal, vou passar aqui só um pouco do caiaque pra vocês. Tem muito review aí rolando na internet, mas vou passar um pouco da minha visão. Primeiramente, o caiaque veio com uma alça aí monstra demais, pessoal. Cabe duas mãos aqui, ó, duas mãos. Alça ótima, vem tipo assim com um antiderrapante aqui, mas uma pegada bem bacana. Aqui a Milha Náutica manteve aquele negócio massa, que é aquela borda com anti-ondulação aqui de ondas, né? Você bate, a água não fica cuspindo no pescador, então vai bem demais, galera. Aí a frente da proa dele aí é monstruosa, pessoal. Logo de cara a gente vê aqui uma cuba do tamanho do mundo. Olha o tamanho disso aqui, velho. Pessoal, cabe panela, cabe barraca, cabe tudo que vocês imaginarem aqui, é monstra. E pra variar, pra ficar mais top de linha, os caras meteram a cuba térmica agora, ó. Cuba térmica aí, você pode botar um gelo com bebida, com água, se quiser. Aqui tá minhas notinhas que eu acabei nem tirando, mas olha aí o tamanho disso, cara. Olha que massa. Outra coisa que eu gostei muito, que a Milha Náutica se preocupou, foi em botar essa borracha aqui, pessoal, ó. Essa borracha bem aqui, ó. É uma borracha de vedação, então se bota aqui, não entra água lá pra dentro. Bate meio macio aqui também, ó. Tem uma cordinha aqui pra segurar. Cuba imensa, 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 imensa. Nossa, ficou show de bola. Padrão fica isso aqui. Ó, solta aqui, ele bate bem, bem suave, entendeu? Você tranca aqui, já tem essas chavinhas pra você trancar, ó. Só bater aqui, fica no jeito. Pedalzão deles aí, power drive. Esse aqui voa, a galera já conhece. Consagrado esse aí. Anos e anos a Milha Náutica trabalha com isso aqui, meu amigo. Não precisa mudar nada. O bicho voa, anda bem demais, pessoal. Aqui tem uns engates para segurar ele, bem bacana. Aqui eles fizeram um espaço para você botar aí o fio do sonar, que tem a passagem do sonar bem aqui, ó, para você botar o translúcido do sonar lá para baixo. E aqui você enrola e bota o fio. Aqui eles fizeram uma inovação aí, ó, ficou com design show de bola. Agora não entra mais água aqui, pessoal. Antigamente tinha alguns caiaques que a galera dizia que entrava um pouquinho de água. Nesse aqui não tem mais esse caso. Você abre aqui, destrava aqui, ó, joga pro lado e ela já sai, ó. Você só puxa aqui, ó. Tem que travar essa, sai todinho, ó. É que você coloca seu pedal, beleza? Show de bola. Aí, ó. Você encaixa aqui direitinho. Fica show de bola. E aqui ainda tem um lugar pra guardar um celular, alguma coisa, pessoal, ó. Guarda aqui. Não sei se é legal tá guardando coisa eletrônica aqui, porque vai que... E sem querer bate numa pedra, pode tombar o caiaque e acabar entrando água. Então, aqui é bom para guardar alguns acessórios, beleza? Um deck aí monstruoso, aqui você consegue ficar em pé aí tranquilamente, pessoal. Dá até para estar mortal nesse bicho aí. Show de bola. Fizeram um espaço aqui monstro também para você estar colocando caixa de disco. Eu já coloquei a minha aqui. Dá para colocar lá também. Agora o pegador aqui é com esse trilho, ó. Leme de direção, padrãozão. Cadeirona, show. E pra ficar mais top, eles aumentaram agora esse bagageiro aqui, ficou monstruoso, pessoal. Olha o tamanho do bagageiro. Tem mais ou menos aqui, eu acho que 1,20 m de bagageiro, mano. Bruto, bruto, bruto. Aí aqui eles botaram já os lugares pra você botar motor. Esse caiaque recebe motor até 4 HP. Leme padrão também, que funciona muito bem. E tá aí, ó. Máquina zona, pessoal. Vamos botar na água agora aqui e ver o desempenho desse bicho na pedalada aí. Vamos ficar em pé dele. Tô doido pra brincar. Outra coisa muito massa, só pra não passar batido, é essa parada aqui, ó. Olha que massa. Os caras fizeram um lugar pra proteger a ponta de vara. Então você que entra nessas galhadas aí pra ir atrás de roubá-lo, tucunaré, ó, bota a vara lá, ó. Vai embora, ó. Agora tem um lugar certo aqui pra ficar, tá aí. Show de bola. Dá até pra prender aqui se quiser. Tá bem aqui sempre também dá, ó. Ó, tem um lugarzinho aqui certinho, ó. Fica aqui e a ponta entra lá, ó. Você pode botar o elástico aqui por cima se quiser também. Tá aí, galera. Vamos botar o bicho na água agora e ver o que que rola com essa máquina aí. Lançamento da Milha Náutica Predador. Vamos embora. Galera, tô saindo no remo aqui. Olha a velocidade do bicho no remo, velho. E cara, ele desliza na água, mano. Até é doido, dá pra pescar só no remo. Caramba, galera.
Tô impressionado, olha o tamanho desse bicho, cara. Tô pequeno dentro do caiaque, velho. Olha aí. Olha o espaço que sobra aqui, cara. É um show demais, velho. Descer esse pedal já já, porque aqui é um pouco raso. Vamos descer aqui, ver se já dá. Deixa eu prender aqui, ó. Aí. Prendi o remo. Vamos descer esse caiaque. Já deixei a cuba aberta já pra poder eu descer. Passa aqui, ó. Aí, ai moleque, só vem, só vem. Agora foi. Ó, só na pedaladinha, pessoal. Velocidade de cruzeiro do caiaque é absurda. Ó, tô pedalando na manhã, ele vai embora mesmo. E o que mais me surpreendeu foi o track. Olha isso aí, cara. Ventando, ele não tira da reta, pessoal. Não tô, tô segurando minha câmera e a outra mão aqui tá segurando a minha câmera. Olha aí, ó. Uma mão segurando a câmera e a outra solta. Ele não vai, não anda, pessoal. Show de bola, olha aí. Segura na reta bacana mesmo. Pode olhar aqui, ó. Tá puxando esse horizonte aqui, ele vai embora. Agora eu vou jogar o corpo um pouco pra ele virar, ó. Sensacional o caiaque. Sensacional mesmo. Gostei demais da paradinha das varas aí, onde você coloca só a ponta da vara ali, fica protegido. A gente que brinca em galhada assim, ajuda demais, pessoal. Que às vezes você joga uma isca dentro da galhada e vai lá com o caiaque tirar. Então fica coberto aqui, ajuda bastante. Isso aí eliminou essa parada de estar quebrando as varinhas. Ó, o pedal, quando você acelera, ele vai embora. Olha isso aí, ó. Pessoal, vai embora, vocês não têm noção da velocidade, não. Eu não tô botando assim pra correr tanto. Tô na manha, olha isso aí. Olha isso aí, contra o vento. Nossa, o bicho é bruto, pessoal. Olha a velocidade de cruzeiro. Nossa, menino. Galera, eu tô muito louco pra botar esse caiaque no mar, pessoal. Deixa esse vento passar um pouco e eu vou trabalhar com ele no mar, tirar uns peixes pra vocês aí. Hoje foi mais pra apresentar mesmo o caiaque pra vocês. Ó, aqui esses espaços aqui, ó. Botei meu óculos, botei umas iscas aqui. Meu estojo de isca ficou bem ali. É bem organizado, ó. Botei aqui uns camarões, tem uns plugs lá também. Isso aqui é minha caixinha de snap, essas coisas aí, girador. Agora o que mais me impressionou foi a estabilidade do caiaque e a largura. Olha isso aqui, pessoal. Eu não sou um cara pequeno, também não sou alto, mas tenho 1,75m, peso 94kg, sou um pouco gordinho. Olha o tanto de caiaque que sobra aí, cara. Olha isso, olha a quantidade de caiaque, olha a sobra disso aí. Olha isso aí, ó. Olha aí. Vocês não tem noção não, galera. Sobra demais, pessoal. Caiaque sensacional. Gostei dessa parada aqui, bem leve também. Você mexe aqui, ele não tem muita dificuldade. Vai pro lado pro outro sem fazer força. Tranquilo, tranquilo, tranquilo. Cara, não tenho o que falar, sem palavras. A Milha Náutica acertou. Encheu nesse caiaque. Caiaque predador. Veio pra romper mesmo, pessoal. Romper. Galera que gosta de brincar no mar, vou dizer, esse caiaque aqui dá, cara. Esse caiaque da mangue, boca de barra, naqueles dias de pouco vento, pode ir sossegado. A estabilidade dele, olha, tô fazendo força pra ele mexer, ele quase não mexe, pessoal. É muito louco o caiaque, muito louco. Parabéns, Milha Náutica, tamo junto demais. Nova parceira do canal aí, pessoal, pra quem não sabe, fechamos uma parceria. Sou um cara sincero, pessoal. Se o caiaque não fosse bacana, eu ia falar mesmo. Não tem por que não falar. Quem me conhece sabe, eu sou um cara bem sincero mesmo. Falo o que devo te falar, mas assim, não tenho nenhum ponto a reclamar do caiaque até o momento. Caiaque sensacional. Sensacional mesmo, gostei bastante. Hoje eu vim mais foi pra testar o caiaque mesmo. Não vim no intuito de pescar. Até bati umas skin ali, peguei uns dois robalinhos só. Hoje um dia bem difícil. Mas quero mostrar pra vocês esse caiaque é no mar, pessoal. Em breve vocês verão um vídeo desse caiaque no mar. Beleza? No mais, meu povo. É isso aí, tamo junto demais. Deixa eu tentar pegar mais uns peixinhos aqui. Esse foi aí, ó, um pouco do caiaque predador. Olha o tamanho desse bagageiro. Você pode ficar em pé aqui sossegado, galera, com segurança. Tem espaço para mais uma cadeira lá atrás, se quiser trazer uma criança. Eu já vi pessoas pescando até com a esposa aqui, ó, numa cadeirinha e foi embora. No mais, cara, é só agradecer e curtir essa máquina aí o ano todo. Tá chegando o inverno e eu vou desaparecer no meio do mar com ele, compadre. Valeu, pessoal. Fiquem todos com Deus. Quem não é inscrito, se puder se inscrever nesse canal, eu já peço que se inscreva, deixe o like, deixe seu comentário aí o que você acha desse caiaque, beleza?
E no decorrer dos dias aí das pescarias, eu vou estar mesclando pescaria embarcada, de barranco e agora de caiaque predador na área. Valeu, meu povo. Fiquem todos com Deus. Uma ótima semana para todos. Tamo junto demais.